بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. Prezados irmãos e irmãs, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Para quem tem acompanhado as minhas conversas, eu normalmente, quando escuto o salam assim fraco, perco totalmente aquela vontade, meus irmãos. Eu costumo dar aquele exemplo: você vai para a casa de alguém na hora do almoço ou jantar e você fala assalamu alaikum, ele abre a porta. O que você diz aqui? Não vale a pena eu ficar, ninguém me quer aqui. Mas quando a pessoa, você vai para casa, bate a porta, ele diz: oh, alaikum salam, rahmatullah, entra. Alhamdulillah, estou entrando em casa. Portanto, esse salam aqui foi meio fraco, subhanallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. MashaAllah, jazakumullahu khair. Prezados irmãos, na minha intervenção, eu queria começar talvez com uma pergunta. E qual é a pergunta que roda nos nossos bastidores? Eu acho que aqui em Lisboa também, em Portugal, deve rodar a mesma coisa. Em suma, no mundo muçulmano e não só. Globalmente, África, Europa, Ásia, quando a gente está nos cafés ou quando a gente está a conversar com amigos, o problema, qual é que a pergunta que normalmente paira? O que se passa com o mundo? O que se passa com o mundo muçulmano? O que se passa com nós aqui em Lisboa? O que você acha, meu irmão? Um DGA, chefe. Realmente, hein? Mas sabe, a gente está com falta de união. Se os muçulmanos a nível mundial, não só o mundo, estivessem unidos, a gente deveria resolver todos os problemas. Então, quando a gente lança essa pergunta, alguns dizem que é falta de união. Claro, correto. Alguns dirão que não, chefe, nós precisamos de poder econômico. A gente precisa de poder econômico. Se a gente tiver um bom poder econômico, vamos também resolver várias situações. Correto, no seu lugar. E para o em diante, cada um de nós aqui sentado, se eu lançar a pergunta, meu irmão, minha irmã, o que você acha que a gente precisa para mudar o mundo? Para mudar o mundo islâmico, para que haja mais paz na sociedade? Cada um de nós tem a sua teoria e a gente respeita a teoria e a ideia de cada um. E hoje, aqui nessa minha breve intervenção, eu queria deixar a ideia, ou talvez a solução, melhor dizendo, a solução que afeta não só muçulmanos, mas sim que afeta o mundo em geral, na opinião daquele homem que nós sempre iremos orgulhar dele. Estou a falar do nosso amigo, do Amir al-Mu'minin, do Khalifa, o segundo sucessor de Rasulullah, sallallahu alaihi wa sallam, Umar ibn al-Khattab, radiallahu ta'ala anhu. Imam Bukhari, rahimahullah, no seu livro Tarikh al-Sadir. É muita pena que quando a gente escuta Imam Bukhari, a gente pensa só em livro de Bukhari, de Hadith. Não! Imam Bukhari escreveu vários livros. Adab al-Mufarad foi compilado pelo Imam Bukhari, rahimahullah. Tarikh al-Sadir foi compilado pelo Imam Bukhari, rahimahullah. Então não é só o livro de Bukhari, ele compilou vários livros. Nesse livro, Tarikh al-Sadir, na página 124, na autoria de Zayd bin Aslam, ele diz que a gente estava sentado com Umar ibn al-Khattab, radiallahu anhu. Imaginemos, era uma era que existiam vários sahabas. Aqueles que participaram na batalha de Badr, na batalha de Uhud, grandes personalidades, grandes homens sentados com o Khalifa Omar. Então Omar lança essa mesma pergunta. Ele, como é que ele fez a pergunta? Ele disse: Taman, não. Alguém aqui tem algum desejo a expressar? Alguém tem algo a falar? Does anyone have a dream here? Alguém tem algum sonho? Todo mundo.
calado. Um disse: amigo, menino, eu. Fala, meu irmão, qual é o seu desejo? Ele pegou o microfone e ele disse: أتمنى أن يكون مثل هذا البيت ذهبا فأنفقه في سبيل الله. Oh, Omar, eu gostaria que esta casa estivesse cheia de ouro. Qual seria meu objetivo? Pegar o ouro e gastar no caminho de Allah, ajudar as pessoas. Uau, formidável! A intenção daquele homem? Omar disse: mais alguém quer falar algo? أنا أمير أمير المؤمنين أتمنى أن يكون ملء هذا البيت فضة أنفقها في سبيل الله. Eu gostaria que essa casa também estivesse cheia de prata, não para guardar no meu bolso. Hoje é fácil a gente falar, o dia que Allah abrir as portas para mim, Allah, eu não vou perder Fajr. É de fazer isso, mas quando Allah abre as portas, cada um sabe a sua situação. Se Allah me der isso, eu vou gastar também no caminho de Allah. Cada um ia dando a sua opinião. Meu sonho é esse, meu sonho é aquilo, meu sonho é isso. Ficaram calados. Disseram: Ya Omar, Omar, também não, vamos, cada um, vamos expressar o nosso desejo. Pensei: Ya Amir al-Mu'minin, ma tamannayna ba'd. Omar, nós já exprimimos as nossas intenções, os nossos sonhos. Pronto, é o nosso desejo. Alguém teve a coragem e disse: Ya Amir al-Mu'minin, qual é o teu desejo? Oh, meu amor. Omar, qual é o teu sonho? Qual é o teu desejo? E são com essas palavras que eu queria aqui abordar a solução de Omar em resolver os problemas atuais. Omar pediu união. Omar pediu economia. Omar pediu finanças. O que é que Omar quis? Para a gente sair dessa desgraça que a gente vive. Todo mundo se reclama. E qual é o problema? Eu de uma passada falei, a gente culpa um ao outro. Omar deu a solução. Então Omar disse: Atamanna an yakuna min hadha al-bayt rijala Ka'b ibn Ubayd ibn al-Jarrah wa Mu'adh wa Huzayfa fa astamiluhum ala ta'ati Allah 'azza wa jalla. Quem me dera se esta casa façam clones para mim. Eu quero 100 homens ou 500 homens como Abu Ubayd ibn al-Jarrah. Eu quero homens como Huzayfa ibn al-Yaman. Eu quero homens como Mu'adh bin Jabal. Eu quero esse tipo de homens. Colocam eles na minha mão. Eu vou mudar toda a humanidade. Vou trazer paz. Vou trazer justiça. Vou trazer harmonia no mundo inteiro. Agora a pergunta surge, Umar, quando ele diz que quer homens, o que é que ele quis dizer? Ele diz: eu não quero poder econômico, não quero união, tu está no seu lugar, é muito bom. Mas o que é que está a faltar, na opinião de Omar? Está a faltar homens com qualidades. Mulheres com qualidades. Você pode ser um magnata, um grande empresário, um homem de elite, rico da primeira, mas se você não for fiel, é perigo. Então disseram, Omar, todos ficaram a olhar para Omar. Omar disse: ok, vocês acham que estão a mentir? Pegou um envelope, mandou um rasoul, um mensageiro: vai entregar isso ao primeiro que eu falei, Abu Ubayd ibn al-Jarrah. Vamos ver a reação dele. Aquele mensageiro foi, disse ao Abu Ubayd: assalamu alaikum wa alaikum salam. Eu trouxe um envelope aqui de Amir al-Mu'minin. Ele não pegou um envelope, chamou só os trabalhadores, diz: ya fulan, arsil ilaha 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 dalik. Pega esse valor, vai dar fulano X, fulano X, fulano X. Não tocou naquele envelope. Aquele homem, quando voltou para Omar, o mensageiro, mas Omar, realmente você mandou para um homem que ele não tem interesse nas coisas mundanas. Omar disse: na parte do culto me aculto, culto me aculto, eu sabia. Mandou depois para Mu'adh, mandou depois para Huzayfa ibn al-Yaman. Todos agiram da mesma maneira. Agora, meus irmãos, e a história continua, qual foi, como é que Mu'adh reagiu? Subhanallah, quando o mensageiro foi dar aquele envelope a Mu'adh bin Jabal, Omar estava a testar. Então Mu'adh bin Jabal deu tudo no caminho de Allah. Tinha restado um dirham, vem na passagem que eram 400 dirhams que mandou. Quando tinha dado 399, restou um, a mulher lá dentro diz: Ya Mu'adh, nahnu aydan masakin. Mu'adh, você está a dar para todo mundo, eu também preciso.
Nós aqui em casa somos carentes. Muad disse, subhanallah, eu esqueci que a minha própria família também precisava. E eu e você, primeiro a gente enche os nossos bolsos, a nossa família, depois a humanidade. Agora, a mensagem, meus queridos irmãos e irmãs, o que é que Umar viu nesses três homens? Que eu quero clones de Abu Ubayd ibn al-Jarrah. Homens como ele, homens como Muad, homens como Huzayfa ibn al-Yaman. O tempo não irá permitir eu falar dos três, eu queria falar mais do primeiro. O que é que Umar viu em Abu Ubayd ibn al-Jarrah? Quando Umar diz que queria homens igual a ele, o que é que a gente vê no Abu Ubayd ibn al-Jarrah e que a sociedade está a precisar? Nas nossas casas nós estamos a precisar dessa qualidade deste homem. Nos nossos trabalhos, nos nossos comércios, nos massagens, nas mesquitas, nas escolas, nas universidades, a gente precisa dessa qualidade. E o que é que Umar viu realmente neste homem? Fidelidade, honestidade, lealdade, integridade. O que é que Umar viu? Fidelidade, lealdade, honestidade e integridade. Eu quero homens leais, homens fiéis, homens íntegros. Onde é que estão? Quando o profeta alaihi salatu wasalam falou, inna li kulli ummatin amin, cada nação tem o seu homem confiado. O aminu hadhihi al-umma Abu Ubayd ibn al-Jarrah. E o umma de Muhammad alaihi salam, quando querer apresentar alguém como seu confiado, iremos apresentar Abu Ubayd ibn al-Jarrah. Umar quis dizer, a honestidade já não existe entre nós, a fidelidade é coisa do passado. Até que a gente não seja fiel e não seja honesto, infelizmente não vamos mudar o Islã, muito menos o mundo. Quando o profeta sallallahu alaihi wasallam falou no hadith, a honestidade ao pouco será retirada dos corações dos humanos. Chegará uma altura para você encontrar alguém honesto, você terá que viajar. Até يقال ان في بني فلان رجلا امينا. Até que será dito, você para encontrar alguém honesto, meu irmão, não há de encontrar aqui. Tem que viajar lá naquela zona, naquele bairro, ou um senhor, mais ou menos assim, ele talvez você possa confiar. Honestidade. Cada um de nós pergunta, eu sou honesto. Até que eu não seja honesto para com Allah, para comigo mesmo, para com a minha família, infelizmente, eu na visão de Umar não irei resolver os problemas. Fidelidade. Ser homem da palavra, cumpra com a sua palavra, cumpra com o seu compromisso, esse é o Umar que queria. Agora, se a gente for a ver as histórias, meus queridos irmãos, como é que Allah subhanahu wa ta'ala deu vitória aos muçulmanos naquela altura? Como é que os muçulmanos triunfaram? Hoje, infelizmente, a propaganda que é feita lá fora é dita que foi através da espada. Mentira! Mentira! Islã se expandiu lá fora, propagou lá fora e ganhou os corações quando nós realmente fomos fiéis e fomos honestos e cumprimos com as nossas palavras. História narra isso. Huzayfa e o seu pai Yaman, primórdio do Islã, quando a grande ação naquela altura era de emigrar para de Makkah al-Mukarramah para Medina al-Munawwara. Era grande ação naquela altura. Os muçulmanos que saíam de Makkah para Medina muitas das vezes eram interceptados pelo caminho e eles eram bloqueados na saída. Foi naquela, no segundo ano de Hijra, quando o profeta alaihissalam havia emigrado para Medina al-Munawwara, que estavam a preparar a expedição de Badr. Quem está a sair de Makkah e Medina, de Makkah para Mukarrama, Huzayfa e o pai Yaman. Vejam como Allah, não esqueça o meu filho de pensamento, honestidade e ser dono da palavra, cumprir com o teu pacto. Estão a sair nas salvas, nas escondidas, num caminho, são interceptados por Abu Jahl, o inimigo do Islã naquela altura. Aina turidun, para onde é que vocês vão? Nós queremos ir para Medina e encontrar com o nosso Habib Muhammad alayhi salam. Ah, queres juntar a Muhammad, né? Para depois lutarem comigo, né? Não há saída. Não há? Não saiam daqui. E emigrar para Medina é uma grande ação. Huzayfa e o pai disseram, oh Abu Jahl, nós estamos a dar a nossa palavra
que nós não iremos juntar a Muhammad, alayhi salam. Não vamos juntar a tropa dele para lutar consigo. Fizeram o quê? Deram palavra ao pior inimigo do Islã. E naquela altura, dar palavra e promessa era algo tão importante na sociedade que a pessoa está bem. Deu palavra? Estão libertos, podem ir. Caminho livre. Porque mesmo naquela altura, aquele que era o pior inimigo do Islã sabia que quando o muçulmano dá a palavra, infalível, será aquilo mesmo. Agora olha a vitória como veio. Chegaram a Madinha, todo mundo era pai e filho. Abraçaram com Muhammad alayhi salam. Depois de muito tempo de separação, Muhammad alayhi salam, mashallah, meus sahaba, vocês conseguiram vir até Madinha, alhamdulillah. Nós estamos a preparar a expedição de Badr. Somos só 300 e poucos homens. Vocês devem juntar a nós. Huzayfa e pai salam. Sim, ya Rasulallah, nós iremos juntar a si. Mas, ó mensageiro de Allah, um pequeno pormenor. Qual pormenor? Nós, quando estávamos a sair de Marca, fomos interceptados por Abu Jahl. E nós demos a palavra que não iríamos juntar assim nesta missão. Eu e você. Qual seria a nossa reação? Ah, esquece lá, pá. Manda lá passear. Juntam lá a nós. O que é que o profeta Alayhi Salam falou? Nafi bi'ahdihim wa nasta'inullah alayhim. Meu Allah. Nafi bi'ahdihim wa nasta'inullah alayhim. Huzayfa e Yaman, vocês cumpram com o vosso pacto, com a palavra que vocês deram. E a gente, sendo honesto e cumpridores da nossa palavra, Allah irá nos dar vitória. História narra, recorda, 313 homens mal equipados derrotaram uma equipa, derrotaram um batalhão composto de cavalos e de mil e tal homens. Quando que aconteceu? Quando o muçulmano era cumpridor da sua palavra. E aí, meu irmão, a gente fala, não, ele não é muçulmano, qual é o stress? Você está a alugar a sua casa em Lisboa, está a alugar a sua loja em Lisboa, onde for. O que o Islã aconselha? Veio fulano, por mais que não professe a sua religião, fechou a renda 600 euros, negócio fechado, deal done. A gente assinou, amanhã a gente assina o contrato. E ele diz, posso vir amanhã trazer dinheiro? Não há problema, a gente só assina o contrato. Deu palavra, está fechado o negócio, vou pagar X, amanhã a gente assina o contrato. Naquela noite vem outro. Eu vou dizer que você está a alugar a sua casa. Vamos lá, eu e você. E meus irmãos, boloba aí, vamos falar nós aqui. Eu não vim aqui discursar, vamos desculpar, não conheço ninguém aqui. Estou a interagir com os meus irmãos e irmãs. Eu e você? Está assim. Estou a alugar. Fala que já aluguei. Mas eu tinha renda um pouco alta, né? Quanto está aí? Pronto, eu vou te pagar 800 euros. Você deu palavra quanto? Fechou quanto? 600. Esse homem está a dizer quanto? 800. Aí que é o teste de imã. E o mashallah, o meu jubá, está se grande aqui na mão. Não é? É o teste de imã. Islã que diz, meu irmão, muito obrigado. Infelizmente, desta tarde, já acabei de fechar um negócio com o irmão ontem. Apesar que a renda não há problema, não é o mesmo valor, mas eu já dei a minha palavra. E eu sendo muslim, eu sendo seguidor de Muhammad alayhi salam, não posso faltar a palavra. Aparentemente você perdeu. Teus amigos vão dizer, você é um banana. Você não sabe fazer negócio. Acorda. Você não tinha fechado o contrato. Independentemente do que o seu advogado irá falar, com todo o respeito para os advogados. Vamos ver o que a advocacia de Muhammad alayhi salam diz. Nós somos escravos das nossas palavras. Huzayfa, nós somos uma nação que a gente é escravo da nossa palavra. Cumpra com compromisso, seja ele muçulmano ou não. Aí que a gente vai triunfar. Quando Muhammad alayhi salam fala, La dina liman la amanata la. A pessoa que não pode ser confiada não tem din. Fidelidade, integridade, honestidade. O profeta alaihi salatu wassalam fez um negócio com alguém. E aquele homem prometeu de vir entregar a mercadoria.
Vamos se encontrar amanhã na Praça de Espanha às 10 horas. O profeta Gessilam Zembro foi para lá. O homem não veio. E eu e você? Dia seguinte, Muhammad Islam veio de novo, ficou à espera. O homem não veio. Terceiro dia, porque eu disse para ele 10 horas, você coitado, ele teve um imprevisto. 3 dias consecutivos, aquele homem veio no terceiro dia. Aí Muhammad Islam falou: Laqad shaqaqta alayya. O meu irmão, você realmente tornou a minha vida bem difícil. Cometeu você de vir aqui no primeiro dia. Passam 3 dias, mas olha a conduta. Você promete que cumpre. Eu não sei aqui, mas em alguns países, subhanallah, você comprometeu alguém, fez o compromisso. Não tem problema, amanhã vamos se encontrar, inshallah, você é 9:30, é tempo de inverno, né? Fui, aparece no meu escritório 9:30. Aí eu vou estar lá, não tem problema. Quando chegar, fala para a minha secretária, diga seu nome. Enquanto eu tenho viagem para a Espanha, para Londres hoje. Eu tenho já bilhete que vou viajar essa tarde. Estou a dizer, o fulano vem ter comigo amanhã às 8. E vamos desculpar a frontalidade. Eu chego no primeiro safo. Allah! Allah, ajuda! Meu irmão, nós estamos a sonhar. Não vai funcionar. Siddiq radiallahu anhu, Abu Bakr Siddiq. Quando o profeta alayhi salatu wasalam perdeu a esposa, Khadija radiallahu anha, a nossa primeira mãe. A mãe das filhas do profeta alayhi salam, de todos os filhos praticamente, tirando Ibrahim de Maria Kibitia, todos os filhos foram de Khadija radiallahu anha. Foi um ano muito triste. Então o profeta alayhi salam estava sozinho. Então Khawla foi ter outra senhora, disse: Ya Rasulallah, não fica bem você ficar assim, por que você não pensa em casar? Diz: mas quem está aí para eu casar? Olha, tem duas propostas. Tem uma mulher já um pouco mais adulta, Sauda radiallahu anha, e tem mais nova, Aisha radiallahu anha. Ele também, estão a fazer pedido para mim. Agora olha isso. Aquela mulher foi na casa de Abu Bakr Siddiq radiallahu anhu. Assalamu alaikum, bushra lakum ya umma ar-ruman. Mãe de Aisha, era umma ar-ruman. Boas novas para si. O que foi? Tu não vais acreditar. Fala! Mas eu nem tenho coragem de falar. Sabe, a pessoa está a trazer uma notícia desta maneira. O que se passa? Eu vim aqui em nome de Muhammad alayhi salam, está a pedir a vossa filha Aisha em nikah. Allahu Akbar. Você ter a honra de Muhammad alayhi salam ser seu genro. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Cumpri com a palavra, não esqueça o meu fim de pensamento. Ela disse: eu não posso decidir nada, eu tenho que ficar à espera do meu marido. Eu não sei aqui em Lisboa como é que é, mas muitos, a gente não acredita, mulher não viu. Quem manda em casa é o homem, não é? Ele tem que decidir, mas em algumas casas quem manda é a mulher. Vocês não sabem, tem muitos meus amigos, a gente conversa, conversamos alguma coisa, decidimos algo. Dia seguinte ele vem, fala: Molana, chefe, sabe, eu pensei bem. Não pensou bem, foi pensado. Em casa ali fizeram a cabeça. A bosta em casa disse não. Então a gente obedece. Aqui em Lisboa não é isso? Ah, meus irmãos, todos nós. Homem que é casado, é assim mesmo. Vamos dizer, mas o chefe está tratando por lá, não tem prova disso. Vocês estão vendo? Só para a gente descontrair um pouco, vou voltar ao incidente. Faraó. Lembra Firaão? Quem foi Faraó? Foi aquele que dizia: Ana rabbukum al-a'la. Reivindicou divindade. Reivindicou divindade. E mandou matar todas as crianças naquele tempo, uma por uma. Tinha medo de nascer Musa alayhi salam. Certo dia estava a andar com a esposa Asia alayhi salam, que apareceu salam mais tarde, de acordo com algumas narrações. Então ela viu no rio Nilo, viu aquela caixa que estava Musa. Ela disse o quê? Qurratu ayni li walak la taqtuluhu. Firaão, o que está naquela caixa? É minha frescura dos meus olhos, não mate. O que Faraó fez? Aquele que se for mais de 12 mil crianças, a mulher disse não. Ele disse sim, boss. Aquele que reivindicou divindade, na língua urdu a gente diz: Jisne khuda hone ka dawa kiya, wo bhi aurat ke samne jhuk gaya.
Aquele que reivindicou divindade, ele também em frente da mulher baixou a cabeça. Mas estou a ver que aqui, mashallah, vocês são chef? Munir, mashallah, aqui eles são todos homens com a gama e os botões de parabéns, mashallah. Continuando, então, homem romano tem que estar à espera de Abu Bakr Siddiq chegar. Abu Bakr chega, cumprir com a palavra, meu Allah. Homem romano, Abu Bakr, boa nova. O que se passa, homem romano? Sabe quem esteve aqui em casa? Veio uma senhora em nome de Muhammad Ali Salam. Estavam a pedir nossa filha em casamento. Eu e você? Se vê um pedido? Se a gente teve um pedido, coitado, de alguém que começou em Lisboa ainda a trabalhar, que estava bem lançado na vida, marcaram data de ligar e tudo, passando 2, 3 meses chega pedido de um terrível dono de hotéis. Eu e você, que tal? Que tal? É fácil eu aqui falar. O que Abu Bakr disse, que olha, é uma honra para mim ter Muhammad, meu amigo, como meu gerro. Mas eu antes dei palavra a alguém que tinha manifestado o interesse da minha anja, oh meu Allah. Foi ter com um homem chamado Mut'im bin Adi. Mut'im ibn Adi. Pena que eu não li essas histórias. Foi ter com Mut'im. Oh Mut'im, você tinha dito, estava interessado no seu filho Jubair em casar com a minha anja. Ainda estás interessado? Fala, eu ouvi que você está seguindo nova religião e hoje eu não estou interessado. Faça a tua filha casar com quem você quer. Ele agora voltou e disse: Ya Muhammad, ahlão, wa sahlão, wa marhaba. Agora que eu cumpri com a minha palavra, minha filha está livre, você é bem-vindo. É aí que o Islã dominou o mundo. Para a gente ter homens com essa H maiúsculo, com essas qualidades: fidelidade, integridade, lealdade. Terminando, o tempo é muito curto, nem vou falar dos outros. Marido e mulher. Marido e mulher, onde está a fidelidade? Nós homens compramos às vezes a fidelidade. Saiu porque fui, ficou 2 meses fora, 1 mês fora, aprontou. A mulher em casa estava mal, sozinha. Ele quando volta agora, volta com o último celular. E a mulher quando vê o celular cortado, derrete-se. A gente compra a fidelidade, compramos a nossa mulher. Seja um homem fiel, seja uma mulher fiel. Islã está a precisar disso. Onde está a fidelidade? Ser um homem íntegro. É com essa honestidade. Ser um homem íntegro. Subhanallah. Havia um homem, um grande rei, Hassan, o nome, Bassam. Ele certa vez esteve com seu escravo. Subhanallah. Olha para esse homem. Chegou uma mulher a pedir esmola. Então ele, quando olhou aquele rei, um empresário, quando olhou para aquela mulher, falou para o escravo: dá-la ela 400 dirhams. 400 dirhams. Moedas de prata e ouro. O escravo, esse meu patrão aqui. Era uma mulher linda, bonita. Todos está a dar um euro. Ela dá 400 euros. Está um gato aqui. Aqui é algo. Então disse: mas patrão, mashallah, ela é 400. Agora olham que esse é íntegro. Homem com princípios. Ele disse: eu quando olhei para aquela mulher, é muito linda. Eu vi que a pobreza dela podia obrigá-la a vender o corpo dela. Eu quis preservar a honra da minha irmã. Eu dei-lhe um valor que ela possa fazer a vida dela e a honra dela esteja intacta. Meu Allah! E eu e você, quando a gente dá, qual é o objetivo? Seja um homem íntegro. Seja um homem leal. Jarir bin Abdullah Bajari radiallahu anhu. Ele diz que certa vez o que é ser lealdade, ser íntegro, um homem com princípios. E o que Islam está a precisar para a gente mudar o mundo. Jarir bin Abdullah Bajali, Imam Muslim, Imam Nawawi, no Muslim, para os ulama, mencionou essa passagem no Hashia, no argumento do livro. Ele diz que certa vez Jarir bin Abdullah mandou o seu trabalhador para o mercado. Vai lá para o mercado comprar um camelo. Vamos dar um exemplo, ele vai lá comprar um carro. O trabalhador foi. Chegou, viu o camelo. Quanto está o camelo? O homem estava lá vendendo o seu animal. Olha, estava a vender por 300 dirhams. Dirhams, moeda de prata. Olhou, ok, acho que está bom. Foi para casa. Patrão, temos que pagar. O patrão sai. Eu e você? Estás-me a matar num preço, hein? Sei lá, o carro não está bom. Sei lá, não é novo, é 2000, não é 2018. O que é que ele faz? Jarir bin Abdullah sai. E quando olha, diz: é seu camelo, é meu cavalo, seja o que for.
Ele diz: olha, quando estás a vender 300? Ele disse: olha, eu vou te pagar 600. Essa história a gente pode escrever no Guinness Book hoje em dia. O comprador está a aumentar o preço. E pelo menos 600? Eu estou vendendo 300. Olhou, viu bem, pegou. Toma 800. Aquele homem estava maluco. Você está vendendo uma coisa de 300, então está a pagar 800. Pegou o dinheiro daqui e vai. Agora o funcionário: mas patrão, aquele homem queria pagar 300. Patrão, perdeu. Patrão, não sabe fazer negócio. Patrão, perdeu. Ele estava tão aflito. A gente podia vender a 200. Estava aflito. Estamos em crise. O homem está em crise. E a gente aproveita a crise do outro. E essa, deixa eu ver, arrasta. A mãe está no hospital, a esposa está no hospital, vai ter que vender a loja. E aí vou ir. E depois eu tenho coragem. Allah me perdoa. Allah, eu não tenho essa coragem. Não tenho essa coragem, Allah. Como é possível? Eu depois chorar em frente a Allah. Jarir disse: olha, meu funcionário, aquele homem é um homem novo no mercado. Ele não sabe os preços de Lisboa como funciona. Ele estava a vender um cavalo, talvez estava rasca. Eu podia lhe pagar 300, mas a minha consciência sempre podia bater na minha mente, dizendo: eu fiz compromisso com Muhammad alayhi salam. Ad-dinu nasiha. O que é din? Muita gente pergunta: Sheikh, o que é Islã? O que é din? Olha, ad-dinu nasiha. Nossa religião e o Islã é vontade, bom conselho, desejar para outro o bom, isso é Islã. Eu paguei a ele o que ele realmente merecia receber e foi desta maneira que o Islã conquistou os vários corações. Wallahi, ele já não permite, já são 30 minutos praticamente. Esse tópico eu precisava no mínimo de 2 a 3 horas de tempo. Mas deixei um cheirinho, aproveito a oportunidade de agradecer aqui à comunidade de Lisboa, principalmente ao senhor Abdullah Cidade e à família, que foram praticamente os homens que organizaram todos os programas, que ela aceita, os irmãos da Guiné também, mashallah, se há muitos guinenses, parabenizar o povo guinense. Realmente foi uma experiência única na minha vida até agora, dentre os vários palopes que, alhamdulillah, tenho viajado. Guiné praticamente vai ficar marcado. E eu estou a ver muitos irmãos do Guiné, queria parabenizar pelo país que vocês têm. E que Allah Ta'ala aceite as nossas conversas, que seja motivo de mudança para todos nós. Vamos cada um de nós agora. Minhas palavras quais são? Voltemos para casa. E Allah, eu sou fiel à minha esposa ou não? Vou para o meu celular, o nome das meninas, das moças, que eu não tenho nada a ver com elas. Apaga um por um. Minha irmã, pega teu celular, o número de todos os moços que você não tem nada a ver com eles, apaga um por um. Aí quando a gente dizer Ya Allah, você vai ver a resposta imediata de Allah subhanahu wa ta'ala. Nad'u al-ilaha inda kulli karbin, thumma nansahu inda kashfi al-kurubi, kayfa narju ijabatan lidu'ai, qad sadadna tariqaha bidhunubi. A gente roga Allah ta'ala em todas as circunstâncias, mas os pecados e a barreira de Allah não nos ajudar, que Allah nos conceda tawfiq. Foi praticamente o meu último programa aqui em Lisboa. Eu disse, esse tópico é de 2-3 horas. Mas eu, por lado que vou com uma garrafa de xarope. Está inverno, está? Muita gente está gripada. Você, quando vai para o médico, ele restou xarope. Você chega em casa, vira tudo. Ou colherinha de chá, ou colher de sopa. Eu deixei uma colherinha de chá. Vou fechar a garrafa para a próxima oportunidade. O jazakumullahu khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. E o irmão Abdullah Cidade vai tratar disso, das suas vindas, inshallah, será sempre bem-vindo. Há coisas que acontecem na nossa vida e há coisas que acontecem com os outros. E quando acontecem com os outros, que são muito próximos, também nós sentimos ainda a dor. Eu, quando fui estudar
questão, que eu fui para a Índia, uma das pessoas que veio comigo, e o chefe conhece muito bem, foi Maulana Nazir, que é neste momento responsável do Masjid de Tapu, Nazir Munad, que está em Maputo. E, infelizmente, há 2 meses, o pai foi raptado. Não se sabe exatamente, há poucas informações. E como sabemos que, infelizmente, em Moçambique ainda continua esta doença de raptos, não sei se, como é que é possível as pessoas cometerem esse crime e depois, ao fim do dia, pedirem ao Allah para perdoarem. E a dificuldade que as pessoas passam sem saberem dos seus familiares, muitas das vezes não conseguem dormir, ficam ainda mais doentes. E o que eu apelo, e que está-se a apelar a todos, né, que façamos doar, é a única coisa que nós temos. E o Sr. Yacoub Munad, a pessoa que foi raptada, a pessoa que foi levada, já tem 80 anos. Portanto, a idade também conta. Eu fui com ele. Eu fui com Yacoub Munad, irmão do Sr. Ismael Munad, que também está doente. Começamos a doar para ele também. E o Sr. Yacoub Munad e a família foram aquelas pessoas que me levaram, a mim e ao filho Nazir, e também ao Imtiaz, que é também da Beira. Nós os três fomos de Karachi para a Índia. Tínhamos 10 ou 12 anos. Portanto, ele é que nos levou. E hoje, infelizmente, está numa situação muito complicada. É claro que é muito importante nós fazermos o doar e darmos este conforto, por isso é que eu estou a falar em direto. Espero que as pessoas que saibam de paradeiro, que saibam qualquer coisa, que façam ver que é uma pessoa com alguma idade, que é uma pessoa que dedicou ao vivo, que tenha essa consciência daquilo que estão a fazer. No entanto, o nosso doar também estende-se para aqueles que estão doentes, nos hospitais ou em casa. Também nos solicitaram para nós fazermos doar. Há pessoas jovens, mas com doenças crónicas. Portanto, nós temos que valorizar a saúde que Allah nos deu. E quando nós deixamos este mundo, doar de Maghfira, doar de Maghfira, doar que Allah perdoe aquelas pessoas que nos deixaram, independentemente de serem nossos familiares ou não. E hoje temos Salat de Janaza, inshallah, depois das restantes salados. Temos Salat de Janaza, portanto fica já também esta informação. Jazakallah khair.